Atento o comando 7. Comando 7 roda, acompanha. Sinto que estão... Por que estão correndo? Eu sei que as emergências não salvam ninguém. Eu não estou com medo. Meu coração jamais falha. E também não estou pronto para morrer. Aí, beleza. Ah, fui, qualquer coisa, passa a fita. E aí, moleque? E aí, sabiá? Saúde a toca, meu compadre. Tá ligado como é vida de malandro? Cada dia em um barraco, cada dia em um buraco. Cada dia com uma cocota. Isso aí. Aí sabe qual é, sabiá? Eu acho que o Morro vai perder o melhor motorista de bonde. Por que perder o melhor motorista de bonde, meu irmão? A prostituta da mulher do Ceará tá botando na cabeça dele que ele tá correndo risco de vida. Puta que eu pariu, vá tomar no cu de novo aquela mulher, meu irmão. Eu lhe disse o quê? Que essa mulher ia trazer problema pra gente aí. Agora o Ceará tá com as ideias de trabalhar com carteira assinada. Saiu de manhã, foi lá pros lados de Botafogo procurar emprego. Emprego, carteira assinada, que história é essa, meu irmão? Eu lhe disse o quê? Essa mulher vai trazer problema. Puta que eu pariu, velho. Sabia o que tem que fazer com essa prostituta? Tem que pegar ela pelos cabelos, levar lá pra Pedra do Juramento. Ribafogo. Eu não tava querendo fazer isso, Vadão. Mas é o único jeito. Você, moleque, é o único aqui que eu confio. É o julgamento do moço. É o único que eu confio. Vou lá agora pegar aquela piranha. Fica de olho aí no bagulho aí. Levar ela lá pro julgamento. É isso que a gente vai ter que fazer. Você vai tomar tiro, seu filho da puta. A senhora tá chegando.
Então, você já viu o tamanho dessa rodoviária aí, meu irmão? Chegamos, hein? E aí, Ceará? Te falei, São Paulo? É, caramba. O Morro do Macaco já era, Ceará. O negócio agora é São Paulo. Vadão, e agora? Pra onde a gente vai, meu irmão? A gente vai lá pro Mocó do Alemão. É aqui que a gente vai se fazer. É aqui que a gente vai ganhar dinheiro. É aqui que a gente vai fazer cabeça, Ceará. Não esquece, ó. A gente veio expandir os negócios. Tá certo. Não fala que a gente veio corrido de lá, não. Tu sabe onde pegar o ônibus? Você consiga permanecer aqui conosco. Boa sorte, felicidades. 26, capitão. Permissão para sair. Ok, pode. Apresento para a Rádio Almeida. Senhor capitão, com licença. Vou fazer para você uma apresentação básica do que é o Batalhão da Rota. Com o tempo, você vai convivendo e vai aprendendo. Como você sabe, a Rota é reservada aos heróis. Aqui, um monumento homenageia aos soldados mortos na Guerra de Canudos de 1897. Eles fizeram esse monumento aí para homenagear os soldados, entendeu? Daquela Guerra de Canudos. Do lado esquerdo lá, tem o busto do nosso patrono aqui da Rota, Tobias Aguiar, o fundador. Do lado de cá, não sei se você já sabe, a história do Mendes Júnior. Foi com a chegada do Tenente Bruno que essa história começou. Você pediu pra mim, papai? Com certeza, eu que pedi. Então você vai aprender o que é ser um rotariano. Desde criança fui criado como anjo sem asa. Agora tô nessa vida aí, já era. Mas aí, a parada é a seguinte, meu irmão. Chamei aqui pra falar de outra coisa. Qual é, parede? Tem ato cinza na área. Cinza? Que papo é esse, velho? Na Rota. Rota? É, mano. Que fita é essa, parede? É, os caras estão atrás de nós aí, velho. Tá ligado? Nessa biqueira aqui, eu tô investigando você, eu tô investigando eu. Caralho, mano. Esse filho da puta vão vir aqui querer tesourar meu movimento, porra. É o seguinte, velho. Não tô afim de parar na geladeira, não. Você tá ligado que os caras chegam, não tem vez, né, mano? Peraí. Alô? Porra, mano. Eu já falei pra você não deixar esses nóia pagar de comédia na quebrada, né? Então põe pra correr, porra. Faz o seu. Beleza. Tem uma merreca aqui. Eu vou mandar o mané levar. Falou. Aí, cola aí, mané. O que acha que é? Aí. Leva essa merreca lá pro cachorro lá embaixo. Show, é mais atividade. Cuidado com essa paradinha, hein? Aí dá confiança, pai. Porra, caralho. Tá olhando o quê, palinha? Joga aí, porra. Opa, opa, vamos aonde? Procurando quem, tio? Falar com o alemão, meu filho. Não, alemão na quebrada não, tio. Tem sim, hein? Levanta a camisa aí, anda logo. Você tá me achando com cara de otário, tio? Tu tá me achando com cara de polícia, pipa? Não, cara, cara de favelado. Levanta a camisa, favelado, anda logo. É. Tô mandando, é sério, meu. Levanta a camisa. Tu também, maluco. Levanta a camisa aí. Porra, calma aí, meu irmão. Tem nenhum alemão na quebrada, não, tio. Tu entrou na quebrada errada, tá ligado? Tem não, compadre. Quem é você? Vadão do Rio de Janeiro, lá do Morro do Macaco, meu compadre. Já te falei. E esse maluco aí, quem é?
Sou Ceará, meu irmão. Por quê? Tu tá na quebrada errada, maluco. Entrou na viela errada, maluco. Isso der vacilo, eu te passo, tá ligado? Calma aí, meu irmão. Não vem pra cá de comédia, não, tio. Fica pianinho. Vou passar o rádio. Foi no bar ontem, por quê, mano? Que bailão, mano. Tenho tempo pra essas coisas. Foi mó da hora, mano. Já tem uma menininha lá, tem uma cafungada ali com o bote dela, mano. Ficou doidinha, cara. Mandei até meu celular pra ela, mano. Acredita? Tudo batia de saia, palinha. Fala assim, não ganha. Fala aí, Gavião. Tem dois malucos aqui na quebrada querendo subir pra falar com um tal de alemão, tiozão. Conhece? Que maluco e da onde? O maluco disse que é lá do Morro do Macaco, Rio de Janeiro. Tal de Vadão. Vadão é parceiro, Gavião. Fica susto. Aí é o seguinte, só que você falou que ele tá com mais um aí. Quem é? Outro é tal de Ceará. Nunca vi os malucos. Então, toma da subir, mas aí. Vem junto na contenção, bro. Fechou, patrão. Tamo subindo. Aí, velho. Chegou. Chegou o Vadão. O patrão mandou subir. Liberou a favela. Vamos aí. Mas sem gracinha, tá? Tá ligado? Senão eu passo os dois. Calma, meu irmão. Calma o caralho, tiozão. Porra. Aqui, meu amigo, cada um tem sua função. São 12 horas diárias. Um dia sim, um dia não. Se tiver que ficar 24 horas na rua, a gente fica. O policial que vem pra cá tem que gostar do que faz. Porque aqui, a gente não sai pra passear de viatura. A gente sai pra caçar ladrão. É ponto de honra buscar o bandido onde ele estiver. Mesmo que ele esteja armado com um canhão. E aí, alemão? E aí, Vadão? Que é, seu puto? Quanto tempo, hein? Beleza, parceiro? Vou te ver na quebrada, compadre. Vou te ver também, alemão. Isso é. Aí, Palinha, Vadão, lá no Morro do Macaco, Rio de Janeiro. Firmeza, mano? Quem é o cabeleiro aí? Esse aqui é o axé da contenção, velho. Firmeza, pela ordem. Senhora, esse é o alemão que eu te falei. Já teve lá no Morro do Macaco um tempo. Sabe como é que é, né, alemão? Uma mão lava a outra e as duas enrolam o baseado. E aí? E aí, beleza? Não lembro de tu lá do Rio não, meu irmão. Ah, já tive lá umas vezes já. Tá certo, então. Não cumprimenta não, mano? Ô, meu irmão, desculpa aí. Prazer, senhora. Farinha. Aí, Vadão, puxa a cadeira aí, senta aí. Senta aí. Senta aquela beija lá, beleza? Vai lá. Aí, chefe. Peguei a parada lá pro cachorro, mano. Já colocou a molecada na correria, mano. Atividade geral. Tá tranquilo? Tranquilidade. Então firmeza, pode ficar aí na contenção. E aí, Ceará, qual que é a tua, rapaz? E aí, Vadão? Tu não passou a vida pro irmão aí, não? É, Ceará. Só falei que você fez um cara lá, Ceará. Agora se você quiser falar o desenrole, fica à vontade. É, tá certo, então. Eu tava saindo pra procurar emprego, meu irmão. Botei o Vadão lá no tempo. Ele disse que tinha. Minha mulher tava lá na cama com outro homem. Não acreditei muito não, mas ele me passou o ferro, fui lá conferir a parada lá, meu irmão. Cheguei lá, meu irmão. Ela tava na cama com outro cara. Porra, vai ficar rindo. Vai respeitar não, é? É, na hora o bicho pegou, não teve piedade. Sua vagabunda! Qual é, será? Filho da puta! Badão, que eu já arrumei um lugar provisório pra vocês ficarem aqui. Vocês vão ficar aqui na quebrada mesmo, na tranquilidade, moro? Aí, Palinha,
Sabe aquele barraco que eu te falei lá? Sim. Então, você cuida lá que vai ficar os dois lá. Vou deixar, vou providenciar. Quer dizer que você tá cheio de ponta, então? Faz ideia, mano. Não aguenta essa porra não, meu irmão. Você tá me tirando, meu irmão? Cala essa boca, mano. Por que, ó? Senta aí, porra! Senta! Porra! Baixa aí, Gabriel, baixa aí! Baixa aí que ele vai me escutar agora! Tá se crescendo na minha quebrada, seu cuzão! Calma! Não vem se crescer aqui na minha quebrada não, rapá! Se quiser ficar aqui, vai ter que mostrar que tem atitude, moro? Senão é o seguinte, rapaz! É boca do dragão pra você, moro? É boca do dragão! Calma, meu. Senta aí, porra! Senta aí! Você tá estressado! Aí se liga, mano! Senta aí, compadre! Senta aí, mano! Não tô com pressa não, meu irmão! Cara estressado! É, irmão! Ué? Eu acho que o senhor ainda amava aquela vagabunda. Mas fez o que tinha que fazer. Ele é o melhor motorista que tem lá. Mas aí, ó. Calma aí, ô. Aê! É aquela lá, velho? Conexão, velho. Conexão Mato Grosso, Rio de Janeiro. Beleza. E aí? Quando que eu vou conhecer o Cristo lá no Rio, mano? É, mano? Que mano é Cristo? Que mano é Cristo? Olha o Cristo aqui no saco, seu cuzão. Aê, vadão. Tá boa essa, hein, velho? O negócio é o seguinte, compadre. Vamos expandir nossos negócios. Essa é a ideia, parceiro. Expandir os negócios aqui em São Paulo. É tudo nosso. Nossa, mas que nada. Isso é. Vamos brindar essa porra, então, aqui, mano. Que a gente vai começar aí uma fase nova, né? Primeiro é pro Santos. Isso aí, velho. Chega aí, senhora. O Pedrinho teve que sair correndo para não apanhar do seu pai. Lembra disso? E tem como esquecer, Conte? Vê só, Neves. Podia colocar fogo em casa que meu pai não ligava. Menos mexer nas fotos dele. Nossa, olha o vinho de sangue. Bruno, é por isso que eu quero ser policial. Igual o meu padrinho. E depois disso, da brincadeira do futebol, vem aquela brincadeirinha polícia e ladrão. O difícil era achar um ladrão. Todo mundo queria ser polícia. E aí o Bruno inventa de fazer umas armas maravilhosas pra polícia. Pau, pau, pau! Pau, pau, pau! Você sabe de uma coisa, Conte? Foi nessas brincadeiras que saiu a vontade de ser um polícia, sabia? De fogo dentro do veículo, senhor. O senhor vai fazer uma vistoria, o senhor acompanha daqui. Para! Vai dar a volta, cara! Ser enfiado, hein? Fizeram alguma coisa lá em cima. Eu não queria acabar! Assis! Fala, chefe! Bora! É muita burrice do bandido.
achar que vai trocar tiro com a rota e continuar de pé. Pode botar menos aí. E aí, Palinha? Como é que tá a função aqui? Aí, mané, cola aí, mano. Firmeza. Ô, irmão. Tá viciado essa parada, mano? Ei, vai tomar no cu, Palinha. O bagulho é meu, porra. Isso aqui é café pra mim, compadre. Aí, a parada é o seguinte: já tô me enrolando aí, já vamos mandar pro padrão. Mas você tá ligado que eu não confio nele, velho. Ê, caralho. De novo esse papo, porra? Confio, cara. O cara tá em São Paulo, tá no Rio de Janeiro, velho. Meu, já falei que é ponta firme, porra. O cara, meu, tá com uma conexão forte lá do Rio, velho. Que conexão? O bagulho tá vindo de caminhão, mano, nos fundos falsos. Nós estamos distribuindo, já dei até a biqueira lá de cima pra ele, porra. É, só que os gambés estão na minha cola, não tô na cola dele. Tão ligado no movimento deles. Aí, fica sossegado, deixa comigo, que gambé a gente sabe que eles gostam, moro? E aí, chefia? Qual é que é aí, palinho? É, mané, para o seguinte. Pega essas paradinhas aqui e leva lá pro Vadão. Beleza. Que acabou o zelo lá e tá precisando. Demorou. Aí, ô alemão. Qual é que é dessa mina aqui, meu? Essa piveta, caralho. Peraí que é minha filha. Que peraí que é sua filha, meu? Você tá louca, mulher? Você tá louca? Eu já falei que você não trazer criança na função, porra! Presta atenção no que eu tô falando, caralho! Mas é minha. Eu quero que se foda, que é sua filha! Vai ficar brincando de mamãe e vai trabalhar na função pra mim! Ei, sua vadia do caralho, fala! É minha filha. É sua filha? Então vai com a sua filha! Vai com a sua filha, sua desgraçada! Some daqui, porra! Aí, mané. Qual é que é? Some com essa piranha daqui antes que eu passe as duas, moro? Demorou, demorou, chefia. Vai, filha da puta. Anda, caralho! Porra, irmão. Uma criança, velho. Quero que se foda a criança, mano. Aqui no lugar de criança, aqui é função, caralho. Aí, já serve de aviso pra vocês, hein? Eu não quero criança aqui na parada, moro? E outra coisa. Se sumir uma porra de uma petaquinha dessa, é boca do dragão pras três, moro? Tá, tá. Vamos tomar um bagulho. Vamos relaxar, hein? Vamos lá, vai. Vamos aí. Aí, se quiser garantir o leite da criança, não pega nada não, tá? Deita! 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 Tem mais alguém dentro do carro? Não, senhor. Não cisca. Se ciscar, eu te arrebento. O que é o carro? O carro é meu, senhor. Cadê o documento? O documento tá no quebra-sol. Qual é o seu nome? Flávio, senhor. Cadê a arma? Tem arma não, tio. Arma não, o carro é meu. Eu não vou comentar, o carro é meu. Popom, comando 7 de rota. Prossiga, comando. Busca uma placa. Delta, Vitor, Romeu, 8625. RPT, Copom. Delta Vitor Romeu, 8625. Com prata 2007. Nada conta. Bom, comando 7 de rota. Prossiga, comando. A mesma aqui caiu pra nós na rede, que é caráter geral, confirma? Negativo, comando. Nada conta. É mil. Positivo, Copom. TKS. Ele não me engana, hein, senhor? O carro é meu.
Nilson. Como é que é? Cidade com uma bola. Cidadão, pode se levantar. Realmente foi um engano. Peço desculpas pro senhor. Esse é o trabalho da rota. Perseguir carro roubado, recuperar veículos, prender bandido, proteger a população. O carro do senhor estava constando no sistema como carro roubado. Infelizmente... Vocês... Eu estou fazendo o serviço de vocês, mas vocês deviam averiguar melhor aí. Nós iam passar um constrangimento desse aí, pro pai de família. Mais uma vez, eu e minha equipe, temos desculpa pro senhor. O senhor pode dispor da rota assim que precisar. Tá bom? Tudo bem. Boa noite pro senhor. Família, esse erro nunca mais vai se repetir e você vai ser punido por isso. Embarca! Embarca, porra! Subsonho, anotou a placa errada. Coloque em risco a sua vida, a nossa vida e a do cidadão. O treinamento é constante. O policial é condicionado a não errar, porque um simples vacilo pode custar a vida de um inocente. A polícia tem suas regras, e a forma de punir é aplicar medidas administrativas. Temos o nosso código de ética, que chamamos de doutrina. Não aguardamos medidas administrativas. Os valores doutrinários são levados a sério. Fiscalizamos uns aos outros. Não admitimos erros. Na nossa doutrina, o banho é só o começo de uma punição. O maior medo do rotariano é ser excluído da equipe pelos próprios colegas. Aqui, temos a obrigação de sermos os melhores. Nosso lema é dignidade acima de tudo. Afinal, nós somos a tropa de elite. Vai morrer, caralho. Que a culpa vem pegar. Sabe rezar, o cara? É. Aí, aí. Aí, palha. E aí, palha, esse aí? É esse o ganso, mano. Tava na padaria. Vi ele saindo da viatura. Fala aí, mano. É isso aí, alemão. Os filhos da puta tá rodando aqui já faz uns 3 dias, mano. Os filhos da puta não é daqui, não, cara. Aí. Pode começar a rezar o Salmo 23, mano. Aí, você é ganso, cuzão. Você é ganso, filho da puta. Você que tá dando a puta pro polícia, né? É você que tá dando a puta. Eu não sei nada, não. Fala, caralho. Eu não sei. Por isso tá sendo polícia na minha quebrada, né, não? Fala aí, prisão. Não, você que é ganso, caralho. Baixa, poeira, porra, filha da puta. Vai, vai. Aí, maluco, é o seguinte. Vou te dar um recado, mano. Aqui na minha quebrada, ganso, só tem o destino, mano. É boca do dragão. Já era, alemão. É ele e o Chico Xavier, mano. Isso aí não cagata mais ninguém. Vambora. Vou vazar, vou vazar. Inês, tudo bem? Bom. Um café, uma água, uma coisa? Tranquilo. Você tá na Leste? Tem alguma novidade, né? Então, na Leste a gente teve alguns roubos de carro agora, pô. Agora? Aham. Tem relação de carro? Tem relação de carro, tá geral, não tá fixada, não. Tá bom, então. Tranquilo? Nada, bom serviço. Abraço, tenente.
E aí, senhora? Não esquece, hein? E aí? Cada duas no alemão, passa uma nossa, hein, compadre? Pô, meu irmão, tô cansado a noite toda aqui, meu irmão. Imagina as paradas do alemão aí, porra. Tem que ser assim. Não é pra ganhar nada. Tem que ser assim, senhora. Isso aqui não tá vendendo nada, meu. Tem coisa grande em vista, senhora. É só ter calma, compadre. Os caras tão chegando aí. Segura aí. E aí, rapaziada? E aí, alemão? E aí, Ceará, como é que tá o movimento aí? O movimento tá parado, meu irmão. A polícia deu batida aqui a noite toda, não vendeu nada, ninguém apareceu aqui. Eu tive até que meter ele no meio do mato ali, os espinhos, meu irmão. É, Vadão, qual é que é, mano? Ficamos sabendo que você tá caindo, querendo cair fora, mano? Sai fora. Porra, desquilamos grana pra você, arrumamos um pico pra você ficar, um barraco pro Ceará. Agora você quer picar mula? Tá me tirando, pera mano? Peraí, parinha. Deixa o cara falar. Vai, Vadão, dá o papo aí, meu. É, meu irmão, desenrola é o seguinte. Escolher umas armas aí com a facção. Vou investir agora em assaltar banco, compadre. Assaltar banco, velho. Vai pôr a cara lá pra todo mundo ver, porra. Não, o desenrole lá é certo, compadre. Agora, logo agora, velho, que nós estamos vendendo vários quilos até pra fora de São Paulo, porra. Mas é que tá, alemão. Não quero me crescer sem atravessar seu caminho, compadre. Sabe qual é? Sem atravessar seu caminho. Tá certo, Vadão. E você, Ceará? Pô, meu irmão, eu vou sair fora também. Eu tô pensando numa coisa maior aí. Vou seguir uma linha aí, vou pegar um poço de gasolina. Poço de gasolina, mano? Você vai pegar na mangueira nessa porra aí. Mangueira? Que mangueira, meu irmão? É, presta porra, atenção. Pera aí. Vamos resolver a parada direito aqui, porra. Tô me tirando, pô. É o seguinte, Vadão. Você quer seguir teu caminho, então segue teu caminho. Só quero saber se tu vai continuar aqui na quebrada. Vou continuar no Mocolá, alemão. Sabe como é que é? Nunca sabe o que pode acontecer. É bom estar perto dos parceiros, compadre. Tá certo. Então eu quero deixar bem claro o seguinte. Cada um segue teu caminho daqui. Mas ninguém atravessa o meu. Aqui é a minha quebrada, só quem vende droga sou eu, moro? Se atravessar, hein, Ceará. Tá certo? E você, Ceará, toma cuidado com o que você fala daqui pra frente, velho. Tô dizendo nada, meu irmão. Tô aqui parado na minha. Tu continua assim, cara. Isso aí, a partir de hoje você não sabe mais o que rola aqui. Você não sabe de nada, mano. Eu? Não sei de nada, não. Vadão, segue seu caminho, vai na fé. Qualquer coisa, liga a nós. Estamos aí, velho. Nós, Ceará. Valeu. Parece uma hora aí pra nós tomar um bagulhinho lá no Johnny, mano. Tomar uns quentes lá no Johnny, mano? Passa lá, tio. Nós. Bora. Vamos descer aí, vamos descer aí. Segue no zóio. Vacilão. Aspirador de porra, senhora. Que papo é esse de posto, compadre? Você não vai ser motorista no meu bonde? Motorista, meu irmão. Precisa de grana, Vadão. Vai dar uma grana, meu. Esse negócio de posto vai dar uma grana. Vamos subir aí, lá em cima de conversa melhor. Ô chefe, vou aproveitar aqui, já que a gente tá patrulhando aqui na Zona Sul mesmo, eu moro por aqui. Será que tem como passar lá em casa só pra eu deixar o presente da minha filhinha e dar um beijo nela, que hoje é o aniversário dela? Mas é coisa rápida, Cis? Jogo rápido, chefe. Só dar um beijo nela mesmo, marcar presença e a gente continua. Amor, olha só, vou ter que falar uma coisa. Hoje eu não posso ficar com você, mas amanhã eu prometo que eu fico o dia inteirinho com você. Aí a gente faz uma bagunçona, a gente chama todo mundo, os seus amigos da escolinha, ou os amigos aqui da rua, e a gente faz uma bagunça, combinado? Eu tô com festa! Mas olha só, papai não esqueceu de você não. Olha só, vai ver. É um presente, hein, Rafa? Vem! Boa noite, senhora. Bom, princesa. Boa noite. Parabéns, viu? Tudo de bom. Boa noite. Tchau. Você não vai ficar? Não posso. Tchau. Tá bem, tá? Vou logo. Tchau. Também te amo. Te amo. Tchau. Fica com Deus. Para a gente que tem filha pequena, essa é a hora mais difícil, mas faz parte da nossa profissão. Mas aí, parinha, eu te falei lá das
maquininha lá que você falou? Vai dar certinho no meu puteiro. Tá aqui de virar meu sócio, compadre. Vamos. Demorou, velho. Ajuda na assistência do hospiqueiro aí que eu tô comandando. E ó, é só falar que é o filho da puta que tá pesando na sua. Falando técnico, cara. Mano, eu vou te passar uns bagulho. Pera aí. É o seguinte, mano. Vamos terminar esse papo aí amanhã. Irmão, eu vou atender aqui. Só um minuto, pera aí. Vou terminar amanhã? Valeu. Estou aqui, ideia. Falou, velho. Semana, sua vagabunda, eu tô falando contigo. Motorista, agora a gente vai apertar um pouquinho a velocidade, hein? Acabou pra você! Acabou!
Muito gostosa, hein? Gostosa, sua vaca! Gostosa! Eu falei pro Diori que tu ia ser minha. Falei? Aqui é o crime, não é o creme, meu compadre. Por isso é que eu digo: quem não tem nada na vida tem que mais é que tocou o puteiro. Por isso é que eu falo: eu sou foda! Eu sou foda, porra! Que é botar a criançada na escola. Isso que os caras tinham que fazer, tá ligado? Bota na escola, a gente bota no tráfico. Vira aviãozinho. Agora já era, né, mano? Tá no inferno, abraço capeta. Capeta e faz a porra. É pra dar um silicone, né? Era aquela placa lá que foi irradiada no gol? Delta Victor Romeu, 8625. Então volta que é ele, volta que é ele. Será foda? Vai, mano. Pisa ali, pô. Vai, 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 vai. Pisa que tem uma foda. Eu tô chegando, chegou aí, tu não me disse por quê, seu porra? Ô, chefe, chegou agora há pouco, esqueci de te avisar. Vou esquecer de te pagar também. Vai, vai, vaza, vaza daqui. E aí, patrão? Fecha a porta aí, fecha aí.
Vamos ter uma reuniãozinha aqui aí, meu irmão. Tá certo? É nóis. É, tá complicado o esquema aqui. Complicado o quê? Ó, chegou gasolina aí, meu irmão. Esse filho da puta aí não me disse. Não deu tempo de fazer aquele barato lá, meu irmão. Pô, vacilão, hein, vacilão. E aí, vai sair uma grana hoje aí pra mim, não vai? É, tá foda, meu irmão. Grana aqui tá foda, tá foda. Eu tô precisando de grana, muita grana, meu irmão. Tô precisando de... O esquema da branquinha lá, como é que tá? Tá tudo certo pra amanhã, sério. Amanhã à noite marquei com o Bebeto. E o Bebeto, onde tá? Vou fazer uma correria com o táxi aí. Correria com o táxi pra onde, meu irmão? Pra onde? Levar a madame no aeroporto. Então eu tenho... Então quer dizer que eu tenho um táxi pra fazer correria com madame pro aeroporto? Vocês são foda, vocês estão querendo me foder também. Você não liberou o carro pra ele? Liberei, mas o táxi é pra fazer correria pra gente, meu irmão. Caralho. Tu não tá entendendo ainda, tu não tá entendendo. É pra gente fazer a correria. Amanhã, por exemplo, vou precisar do táxi. Vai fazer amanhã de táxi a correria? Carregar droga no táxi. E você queria que fosse do quê? Fosse de Jegels? Seu jumento, pô, tá caralho. Tirando, presta atenção, meu irmão. Caralho, caralho. Sei não, você tá falando de táxi, não sei o que se trata. Claro. Táxi, correria de táxi. Cala a boca, meu irmão. É de táxi que a gente vai, ponto, acabou. A rede 2345. Positivo, anota aí que é a nossa área. E CTA, CTA, CTA. Atento o comando 7. Comando 7 é ordem, Copom. Comando 7, em que AP prossiga, Copom? Como seria possível enviar fone aqui na cabine 7 do Copom? É, qual que é aí, ô companheiro? Gente? Comandante, é o seguinte, chegou ao nosso conhecimento, através de denúncia anônima, que um indivíduo de nome Vadão, o qual é procurado pela justiça pela prática de roubo, homicídio e tráfico de drogas, esse indivíduo ele encontra-se nesse exato momento comandando o tráfico na favela da funerária. Na favela da funerária, que é sério, comandante? A denúncia foi feita via fone? Positivo, a denúncia foi feita via fone, partiu de um telefone público e não é possível confirmar a veracidade da denúncia, que é sério, comandante. Positivo, Copom. Entrando em contato via fone aí. É, pai, não tem recurso não. Eu, no negro, me arrependo, essa rua vai tomar uma. E a primeira do céu. Vamos lá? Não, a gente que me deve é uma satisfação. Toma lá uma pra mim. Você vai me falar em DFC, hein? Foi bom, já vou pra cabeça. E aí, Palinha, beleza, mano? Que história é essa que você tá ficando com a minha irmã? Você tá muito louco, mano? Ô, Palinha, a parada da sua irmã é firmeza, mano. Tô até parando de usar o bagulho aí, tipo. Truta, tô limpo. Que truta, mano? Sou seu irmão, você me chamar de truta por um acaso? Sua autoridade nessa porra, você tem que me respeitar, mano. Tô ligado, Palinha, tô ligado, mas a parada com a sua irmã lá é firmeza, mano. Eu tô até fazendo puxadinho lá na 12, na casa da minha tia. Puxando puxadinho? Você acha que eu vou querer você morando com a minha irmã? Você é um drogado, mano. Você tá muito louco. Pô, Palinha, duas semanas sem usar, cara. Só tô vendendo aí na boca. Sem usar, você tá limpo por um acaso? Tô limpo, mano. Falei pro caralho, você tá sujo, mano. Vai tomar um banho, mano. Vai trocar essa roupa, vai cortar esse cabelo. Deve ter alguma coisa. Com certeza. Aí. Falei. Olha pra isso, chefe.
Porque não tinha nada, hein? Aí, pra quem não tinha nada, vagabundo, tinha essa droga aí, tá vendo aí? Aí, chefe. Olha isso. Olha quanto. Aí, quem é o dedo do movimento aí? Aí, chefe. Filanca. Olha pra você. Nossa. Que meio quilo aí de pó, hein? O vagabundo disse que não tinha nada. Nada, é. Aí, ó, filanca. O cara deu um pinote? Ô, Guinão, coloca esse lixo lá dentro. Pega esse lixo pra lá. Pelotão, meu comando, pelotão, sentido! Tenente Bruno, queira tomar posição de destaque em frente ao pelotão. Pelotão, descansar! Operação de rota somente é entregue a policiais militares que se destacam e demonstram, ao longo do seu período de adaptação e estágio, serem dignos e merecedores de ostentá-la em seu braço. Longo é o caminho. Árduas são as missões para que o policial esteja apto em receber um braçal de rota. Pelotão, sente! Esse momento não é o fim, é apenas o começo de uma jornada de sacrifício para sempre ostentar o nosso lema, dignidade acima de tudo. Parabéns, seja bem-vindo à rota. Obrigado. Para o juramento, posição! Incorporando-me às rondas ostensivas Tobias de Aguiar, prometo honrar este braçal e essa boina como símbolo de dignidade, moralidade e legalidade na defesa da sociedade paulista, das tradições do batalhão Tobias de Aguiar e da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Revolta, ouvir! Pelotão, descansar! Eu queria agradecer a todos os policiais de rota desse pelotão pela conquista desse braçal. E prometo honrar este braçal e essa boina, até mesmo com o sacrifício da própria vida. Pelotão, sentido! Fora de forma, um brado de rota. Fora de forma, antes! Rota! Obrigado, Cícero. Isso aí, tenente. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Aguinão. Vai. Não, a parada é o seguinte, velho. Você se comprometeu com isso. Sim. Tá entendendo? Deixa... Olha pra mim. Você se comprometeu com isso. Então você vai se virar e você vai dar conta disso, rapaz. Lá no presídio tá todo mundo esperando. Eu me acerto com o cara. Porra, meu irmão. Que isso? Aí, Ceará. Gostou do esquema do táxi aí, mano? Boa, meu irmão. Investimento bom, hein? Gostei mesmo. Gostei. Chama a atenção de ninguém, mano. Relaxa aí, mano. Mas a polícia tá aí na frente, hein, cara? A polícia, velho. Vai que é novo!
Tá fora da minha equipe. Sério, chefe? Tá fora. E se vacilar, vai puxar guarda. Guarda, chefe? É guarda mesmo. Quem sabe você fica ligeiro, porra. Fica andando com o estágio aí? Você é rota, você é braçal, porra. Porra, chefe, nós dois lá da lá. Tem que trazer os caras. Aí, chefe. Você foi dois caras, dois malas, não trouxe ninguém. Mas vamos socorrer que deve estar vivo aí no mala aí. Vamos socorrer aí. Ô, bisonho! Ô, estágio! Acabou. Louco. Qual estágio? Dois caras. Bora, saiba pra correr, porra. Manda, vamos socorrer isso aqui. Não dá. Seu pé, seu burro! Você me fudeu, caralho! Minha culpa, cara! Cala a boca, porra! Cala a boca! Olá! Pega o fuzil, preserva o local. Fica você estágio aí. Faz uma barredura que não dispensar nada aí. Posso, chefe. Tá. Vamos socorrer o péssimo já será. Posso. Vira aqui pra dar um apoio aí.